Bom dia, queridos e queridas, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui no canal. E bom, pessoal, hoje o vídeo tá sendo atrasado, me desculpa, tá? Então eu tô gravando esse vídeo bem rápido. E o desafio é 99 minutos de floresta com a fogueira apagada, então bora entrar. E, gente, tem algumas regras. Eu já vou tirar essa árvore que tem aqui no meu inventário, porque eu não quero usar ela. Então vamos que vamos. Entrei aqui, gente. Isso é... Ah, gente, não é... Eu sabia que tem um jeito de você iniciar com um parafuso ou alguma coisa assim? Ah, eu tinha que vir com a classe do pescador. Que é, gente... A classe que você pode pegar sucata. Mas não é isso. Não... Ah, tem sim. Mas o que eu tava falando não era disso. Era que tem uma estrutura aqui no início do jogo que é tipo uma casinha. Só que não é aquela casinha que é mais transparentinha. Que é mais transparente não, é mais claro do que a madeira da árvore e é mais pequena. E tem uma que é mais grande, que normalmente tipo tem 2 itens. E se tu começar com aquilo, tu pode ter uma sucata. Se falta mais outro. E a regra é, não posso acender a fogueira. Tipo, qualquer madeira que eu dar a fogueira, eu vou ter que reiniciar. 18. Não dá certo meus cálculos. Bom, vou passar a noite toda assim, né, caminhando mesmo. Eu nunca peguei, tipo, 20 madeiras no início do jogo. Eu vou construir essa cama num lugar bem, tipo, fora da base. Aqui já é fora da base. Ai, quer saber? Eu vou construir, tipo, aqui a minha cama. Bem perto da fogueira. Dormir, ó, bem aquecido. Gente, na verdade tá muito frio. Eu não sei como eu tô assim. Mas... Que bioma é? Tá. Vou passar a noite aqui, né? Meio que pegando madeira. Mas é tipo o primeiro dia que eu não salvei a criança. Tô com medo do lobo que vai aparecer aqui, porque vai spawnar um lobo. Um dia minha amiga, a gente tava indo muito bem jogando. Eu tava pegando comida e ela tava pegando madeira. Todas as madeiras, eu só pegava comida. Daí, a gente tava muito bem. Quando anoiteceu, a gente continuou, né? Gente, isso é um lobo, só que eu não dou tempo de gravar pra vocês. Gente, eu fui meio burra, porque eu não posso comer carne crua. Pezinho. Acho que lanterna também. Vamos tentar roubar, pegar uma coisinha assim, roubar o jogo. Ó, achei, mas eu acho que eu não consigo pegar.
Ali, pera. É aquela casinha, gente. Aquela que eu vou tocar o sininho lá perto. É a casinha que não vem com duas coisas. É uma outra casinha. Ó, não vai ter como eu pegar nem um parafusinho. Ai, saco. Gente, tô vindo aqui, ó. Aí não tem nada. Quando eu percebo que eu tô falando muito baixo, eu paro de falar baixo. Coisa. Quer saber, gente? Bora pegar madeira. Não, está se aproximando. Vou tentar subir aqui. Nossa. Foi sorte, gente. Ixi, cadê o cervo? Apareceu. Não quis falar no leite. Porque eu acho que eu consigo vara de pesca. Com o trocador. Meu Deus. Nossa, meu. Vai, gente. Não sobrevivemos nenhuma noite.